Fala pessoal, eu sou o Juliano Passini e essa é a Alma da Copa. Fala baixinho, a gente tá dentro do trem e eu tô indo agora lá pro estádio de Yokohama assistir o jogo entre a Nova Zelândia e a África do Sul. Talvez seja o jogo mais esperado, pelo menos desse grupo, não do grupo da morte, né? Um dos jogos mais esperados da primeira fase da Copa. Mas antes disso, a gente vai assistir o jogo da Austrália, Fiji, e França e Argentina em algum lugar aí. Vamos buscar uma experiência diferente e vocês vão junto nessa. Bora lá? Chegou aqui na estação de Yokohama, a estação onde é o estádio. Vamos achar um lugar agora para assistir Austrália e Fiji. Vamos. Já tô ansioso para assistir esse jogo. Deve estar para começar. O que é mais legal desses jogos é que cada jogo a atmosfera é diferente. Os países, as pessoas são diferentes, então as culturas são diferentes. É muito legal como eles chegam pro estádio, como é diferente. Tô chegando aqui. Boca! Go Boca! Go Boca! É engraçado como é diferente, os japoneses todos quietinhos na fila. Olha o que tá o pub aqui do lado de Yokohama. Vamos lá. Esse é o pub. Diferente de ontem, né? Go Boca! Yeah! Bom, aqui tá impossível de assistir o jogo. A fila aqui fora. Ó, tudo são pessoas que estão assistindo o jogo naquela TV ali, naquela tela. Aqui tá impossível. What's your name? Willem. Willem. Sheridan. Novos inscritos aqui no canal que estão fãs já de saber que tem rugby no Brasil. Olha lá, a gente está chegando no mundo. From Brazil. Say hi to Brazil. Hello, Brazil. Hello, Brazil. Obrigado. Obrigado. I should go and give some support, eh? A essa hora eu já perdi o jogo tá rolando, mas olha que legal, olha que atmosfera, olha que experiência tá aqui com esses caras, com essas pessoas, é demais, então acho que é interessante a gente ver isso aqui, que eu espero que vocês estejam curtindo, porque eu vou ficar aqui agora mais um pouquinho, só vou lá pro jogo da Nova Zelândia e África do Sul. Ó, tem esses caras aqui de kilt e camisa do mundo inteiro, vamos saber de onde eles são. Hey guys, where are you guys from? Scotland. Scotland! And a Kiwi and a Scottish. All Scotland. Right. That's a rugby family, right? Yeah. Ali Blue? Brazil. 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 Wrong shit ball. Yeah. No. Where the women's bottoms are like this. Verdadeiro escocês. São todos escocês, mas com camisa do mundo inteiro. Essa é a família Alma Rugby. Exatamente isso que a gente fala. Essa é a família Alma Rugby. Esse é sempre o grande exemplo que a gente tem que passar para o nosso país. As torcidas todas misturadas, sem briga, sem babaquice, sem um xingar o outro. Isso é sempre um grande exemplo que a gente aqui na Alma Rugby e o nosso esporte passa para o Brasil. Vamos juntos divulgar sempre essa mensagem. Bom, eu espero que vocês tenham curtido aí participar dessa experiência aqui fora do estádio, mal assistindo o jogo, mas pelo menos curtindo um pouco esse pessoal que é muito bacana. Essa é a alma da Copa. Deixa aí seu comentário, me conta o que você curtiu, me conta o que você achou de tudo isso. Valeu!